vai fazer hoje por aqui. Alice, deixa eu ver se tem vinagre aqui em casa. E agora vem o tal do vinagre. Ah, que cheiro maravilhoso. Então vamos lá. Oi, gente! Hoje é dia de tratamento caseiro por aqui e eu vou compartilhar tudo com vocês. Decidi compartilhar porque vai ser algo muito power. Tem misturinha caseira aí no meio e algo que eu nunca fiz também. Então acho que seria legal compartilhar aí pra dar a dica pra vocês também. E, gente, eu tô com essa cara assim, minha cara tá com um efeito estranho porque eu acabei de chegar da academia. Cara, eu tô assim com aquela cara meio de cansada, com protetor solar e o rosto tá um pouco avermelhado, enfim. Por isso que minha cara tá assim. Mas é isso. Daqui a pouco eu vou tomar um banho pra gente já começar esse tratamento. E se você gosta de receitinha caseira, se você gosta desse estilo de vídeo, né, que eu vou compartilhando todo passo a passo com vocês, clica aqui no gostei, se inscreve no canal pra acompanhar os próximos e já faz uma coisa, já pega o link desse vídeo e manda naquele seu grupo do WhatsApp pra suas amigas, fala, ó, amiga, pega essa receitinha caseira aí. E é isso, vamos lá. Sério, gente, eu corri muito na academia. Minha cara tá da cor da blusa, porque... Ai, eu cansei. Como eu falei pra vocês, ainda tem um protetor solar. Parece meio engraçado. Mas não sei se no vídeo tá dando pra ver, não. Tá, mas enfim. O que a gente vai fazer hoje por aqui? Eu vou usar vinagre de maçã no meu cabelo. Ah, deixa eu ver se tem vinagre aqui em casa. Porque esse é um pequeno detalhe que eu esqueci de conferir. Peraí. Tem sim. Tudo certo. Ai, gente, a youtuber aqui está bem, assim, bem organizada. Eu esqueci de olhar esse pequeno detalhe. Mas tem. Gente, aí por que eu decidi usar o vinagre de maçã hoje no meu cabelo? Porque eu vou mostrar pra vocês como está o meu cabelo. Primeira vez e última que eu usei vinagre de maçã no meu cabelo foi quando eu fiz a série Meu Diário Capilar aqui no canal. Passarinho já começou. Só falar de cabelo que eu começo a cantar. Aí eu usei o vinagre de maçã na etapa de reconstrução, né, pra série. Só que eu usei no condicionador. Coloquei no borrifador, coloquei condicionador, enfim. Só que pesquisando outras formas de usar, eu vi que tem como você usar na máscara de tratamento também. E eu vou explicar no decorrer do vídeo pra vocês como fazer. Mas o vinagre de maçã, ele é indicado quando o cabelo tá poroso, tipo como se fosse um efeito espigado, não sei explicar. Quando o cabelo tá com dificuldade de pegar o efeito dos produtos. Por exemplo, você faz uma hidratação hoje e amanhã você já sentiu que o seu cabelo já tá ressecado de novo, sabe? Quando você vê que as cutículas do cabelo estão muito abertas, sabe? Por isso que dá a impressão de um efeito espigado, sabe? E eu estava de coque, fiz vários coques aqui já no decorrer desses day afters, então meu cabelo já tá com umas pontas bem esticadas. E eu senti que meu cabelo já tava precisando, sabe, do efeito do vinagre de maçã. Mas por que vinagre de maçã? Qual o benefício dele? Então deixa eu explicar. A gente usa o vinagre de maçã porque ele tem um pH baixo. E a gente usa ele pra equilibrar o pH do nosso fio, né? Do fio do nosso cabelo. E quando o pH do nosso cabelo tá normal, ele permanece ácido. Só que aí quando a gente faz, sei lá, algum procedimento de tintura, descoloração, ou até mesmo química, ou enfim, o seu cabelo foi ressecando, ficando muito poroso, o pH do seu cabelo vai se elevar e o seu fio vai perdendo a acidez. É mais ou menos isso. Tô tentando explicar pra vocês aqui do meu jeitinho. Então, por isso que o tratamento com vinagre de maçã também é chamado de acidificação. E por que que dá esse efeito espigado, né? Quando o pH se eleva? Porque as escamas do fio estão abertas. Então, a gente usa o vinagre de maçã pra selar o fio. Porque vai fechar essas escamas e vai deixar o fio mais alinhado mesmo, né? Mais selado. Então, o vinagre... Então, o vinagre vem equilibrando aí o pH do nosso fio. Claro que você não vai ficar fazendo essa etapa do vinagre sempre, né? É uma etapa muito específica pra quando você realmente sentir que o seu cabelo tá muito danificado. O meu, eu realmente senti isso, que ele tá mais poroso. As pontinhas do meu cabelo são as únicas que restaram aí com tinta, né? Com a tintura que a gente fez ano passado. E também eu passei por uns dias bem corridos aqui nessas últimas semanas, que eu não tive muito tempo de cuidar. Então eu senti que o meu cabelo foi ficando mais danificado também, mas não é aquela etapa que você vai fazer sempre. Tanto que a última vez que eu fiz, né, foi em dezembro do ano passado. E eu vou mostrar pra vocês a forma que eu vou fazer hoje, que é usando na máscara de tratamento. No decorrer do vídeo eu vou explicar como que faz, mas se você quer fazer no condicionador, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês o outro vídeo que eu fiz, que eu acho que também é legal você assistir pra você tirar as suas dúvidas aí, né? Muitas pessoas falam que o vinagre é de reconstrução, e eu até fiz ele na etapa de reconstrução. Mas o vinagre, na verdade, ele não repõe massa nenhuma. As pessoas gostam de usar na etapa de reconstrução pra ajudar nessa selagem do fio, mas não quer dizer que ele vai repor alguma massa, porque o que repõe massa são a queratina, proteína, enfim, que eu também explico melhor nesse outro vídeo, tá? Então é legal você assistir ele também depois. Mas é isso, vamos lá começar, né, que no decorrer do passo a passo vou explicando melhor pra vocês, então vamos lá.
Voltei, ó, acabei de lavar o meu cabelo com shampoo novamente. Deixa eu só hidratar meu rosto aqui com o meu hidratante, que eu amo. Aproveitar, né? Acabei de sair do banho. Lavei com shampoo normalmente e agora eu vou aplicar uma máscara, mas ainda não é a máscara com o vinagre de maçã. Por quê? Porque agora a gente vai hidratar, nutrir, reconstruir o fio. Coloquei aqui nesse recipiente óleo de coco e agora eu vou colocar umas 4 colheres dessa máscara aqui da Maria Natureza, Olhos Milenares. Ela é uma máscara de reconstrução e nutrição. Uma máscara de reparação mesmo. Vou colocar aqui e vou mexendo bastante. Qual que é a ideia? Agora a gente vai tratar o fio e depois, com o vinagre de maçã, a gente vai vir selando tudo isso. Depois, quando eu vir com o vinagre de maçã, eu vou usar uma máscara também. Mas é legal fazer esse tratamento antes, porque o resultado fica ainda melhor. Tem pessoas, assim, pelo que eu pesquisei, que preferem fazer o contrário. Vir primeiro com uma máscara com vinagre de maçã e depois fazer outro tratamento. Sentem que o cabelo corresponde melhor assim. Mas aí você pode experimentar e ver o que dá mais certo pra você. Lembrando que, peraí, pronto, fui pegar o rubicon. Esse não é aquele tratamento de você fazer sempre, né? E nem é todo cabelo que precisa, tá? Se o seu cabelo não tá tão espigado assim, né? Se você acha que o pH do seu cabelo está ok, não precisa fazer. E vou aplicando mecha por mecha. Gente, meu rosto tá um pouquinho avermelhado, porque eu tô fazendo tratamento pras espinhas, pra tirar manchinha do rosto e tudo mais. Então, quem já fez esse tipo de tratamento sabe que, às vezes, no início a pele pode ficar um pouquinho assim, mais sensível, mas por isso que eu tô hidratando muito. Tô cuidando bastante e já tô vendo o resultado bem legal. Mas isso é tema pra outro vídeo, né? O que que eu falei que eu tô fazendo aqui? Hidratação, nutrição e reconstrução. Na verdade é mais nutrição e reconstrução, né? Porque essa máscara, ela é nutri-reconstrutiva. E eu adicionei também mais óleo, né? Então, fazendo uma nutrição e reconstrução aqui. Ah, eu falei que eu tô hidratando muito a pele. Toda pele precisa de hidratação, né? Não só quem tem a pele muito seca. Eu sempre hidratei, por mais que minha pele seja um pouquinho mais oleosa. Mas é porque esses tratamentos, né, pra espinha, normalmente eles são mais secativos. A hidratação depois tem que ter. Vou fazer aqui agora um coque baixo e vou colocar a touca. E agora eu vou deixar agindo, porque sempre que eu tô fazendo alguma coisa no cabelo, eu aproveito pra resolver alguma coisa que eu tenho pra resolver no computador, né? Faço ali o meu trabalho de home office. Então é isso, já volto. Voltei, enxaguei a máscara e agora sim vamos pro passo da acidificação, né, com o vinagre. Então já estou aqui com o meu recipiente e o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma máscara bem cheirosa, porque a gente sabe que o cheiro do vinagre é muito bom, né? Eu pelo menos não gosto, né, vocês sabem. O outro vídeo foi um drama que só vai passar vinagre. Aí eu vou pegar aqui, ó, essa máscara que é muito, muito, muito cheirosa da linha SOS Hidratação, da Salon Line. Eu sou apaixonada por essa máscara desde quando tinha a outra versão, né, a outra embalagem. Eu amo. Ai, o cheiro dela é muito bom. Tem um cheiro bem docinho e um cheiro de café ao mesmo tempo. Ai, maravilhoso. E ela hidrata muito, muito, muito o meu cabelo. Acho ela bem power, assim, pra mim. Aí eu vou colocar 1, 2, 3, 4 colheres. Percebi que pro meu cabelo, 4 colheres é o ideal, gente. E agora vem o tal do vinagre. Vou colocar 4 colheres de vinagre também, ó. Colher de sopa, bem cheia. Ah, que cheiro maravilhoso. 2. Gente, eu vou colocar só 3, porque tá bem cheia essa colher. 4. Ó, 3. Já tava fazendo confusão tudo. O que aconteceu, na verdade, foi que ficou muito líquido. Então eu vou colocar um pouquinho mais de massa. Gente, a verdade é que assim, mesmo escolhendo uma máscara super cheirosa, o cheiro do vinagre não saiu completamente não. O negócio aqui é ir aplicando normalmente, mecha por mecha, como a gente faz aí. E vou concentrar muito aqui nas pontas, porque é a parte do meu cabelo que tá mais precisando, assim, né? Geralmente é, né? É sempre bom você concentrar e massagear mais nas pontas.
prontinho, eu apliquei em todas as manchas. Vai só um negócio que caiu aqui. E vou colocar agora a touca. E vou deixar agir por 30 minutos, depois eu volto pra falar os próximos próximos passos pra vocês. Aproveita e me conta aqui nos comentários como que você usa vinagre de maçã. Se você usa no condicionador, como eu usei daquela outra vez, coloca na máscara, enfim, me conta aqui nos comentários. Voltei. Enxaguei, né, o tratamento, deixei agindo por 30 minutos. E depois, finalmente, eu fui aplicando o condicionador, enxaguei de novo, enfim. E agora, deixa eu mostrar pra vocês como que tá o cabelo sem produto algum. Gente, o brilho, olha só, acho que dá pra perceber no vídeo, né? E um dos benefícios do vinagre, né, é que ele dá esse efeito de cabelo brilhoso. Eu senti, assim, o cabelo encorpado, sabe? Claro que pode ter a ver também com as máscaras que eu usei, sei lá. Mas eu senti que o vinagre foi bem poderoso. O cabelo tá muito brilhoso. Gente, não tem produto nenhum aqui. Tá muito brilhoso e bem encorpado, sabe? E agora, gente, eu vou finalizar o meu cabelo, só que eu não vou mostrar aqui no vídeo, porque senão vai ficar, né, muita coisa. Então eu vou finalizar. Depois eu volto pra ir mostrando o resultado final pra vocês e falar o que, que eu realmente achei, se valeu a pena, tá bom? Já volto. Cabelos finalizados, gente. Olha esse brilho. Estou chocada. Eu usei o Crespíssimo Poderoso, o creminho de sempre. Esse tratamento ajudou muito a dar brilho. Gostei. Voltei. E, gente, seguinte, meu cabelo, ele secou praticamente todo, só na raiz, que ainda tá úmido, mas eu não vou bater secador. Vou deixar ele terminar de secar naturalmente até a hora de dormir. Já são umas 9 horas, mas talvez até a hora de dormir termine de secar. E o que que acontece? Ó, como vocês podem ver, o cabelo tá brilhando, mas tá um brilho normal, assim. Eu preciso dizer que, assim, eu gostei, mas não foi nada que me surpreendeu, sabe? Porque eu sei que tem muitas receitinhas aí que eu faço, que o resultado final eu falo, gente, amei. E dessa vez, eu não vi nada demais assim, sabe? Porque como é receitinha caseira, né, a gente sempre espera um resultado muito power. E eu não vi tanta diferença assim, sabe? Mas é isso, pode ser que no seu cabelo dê um resultado melhor ou não, então tudo a gente tem que testar e experimentar, né? Talvez eu usando o vinagre de maçã de outras formas, né, fazendo outras misturas, pode ser que dê certo. Não achei que valeu a pena assim não, sabe? Não vi nada de muito diferente. Talvez seja uma característica desse tipo de tratamento, né, da acidificação. Eu não sei se é algo que a gente percebe de cara. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado aí das dicas, né, no decorrer do vídeo. Me conta aqui nos comentários se você já usou vinagre de maçã, se você costuma usar, como você usa. E é isso. Se vocês querem mais vídeos de receitinhas caseiras, me contem aqui embaixo também e me deem sugestões pros próximos, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!